Olá pessoal, eu sou a Frost e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós iremos analisar o novo MV da Jennie, Mantra. Parece que tem muita gente falando aí que através desse MV a Jennie tá tentando talvez sair do armário. Uau! Será mesmo? Então é isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Hoje a gente vai analisar esse MV criteriosamente, vamos analisar todos os detalhes que talvez você não tenha percebido, mas antes não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo e também se inscrever no canal para você não perder mais nenhum vídeo de análise que eu postar por aqui, ok? Então agora vamos começar. 1, 2, 3 e play! Nossa, peraí, eu não sabia que a Jennie tinha vindo pro Brasil pra gravar esse MV, porque olha aqui, a gente vê claramente as ruas de São Paulo. Sim, o trânsito de São Paulo é igualzinho esse. Meu Deus, tem até um carro batido com outro aqui. Deve ser por isso que tá congestionado, né? Os caras de saco cheio. Meu Deus, o trânsito infernal e tem essa garotinha aqui cantando K-pop no pé do meu ouvido. É isso, ela tá divulgando um hit. Vocês aí que tem cara de que gosta só de sertanejo. Mas assim, eu andei vendo umas coisas assim, umas teorias de que essa cena seria uma referência ao filme. Nossa, eu pesquisei antes de gravar esse vídeo. Milagre, né? Mas nesse daqui parece que foi uma referência ao filme Hora do Rush. Só que eu confesso que saber dessa referência não mudou nada na minha vida. Porque eu pensei assim, tá, ela fez referência a esse filme, mas por quê? Qual o motivo? É um filme que a Jennie gosta? Ou a mensagem que esse filme passa é a mensagem que ela quer passar no MV? Eu não entendi essa, o porquê dessa referência, entendeu? Então, saber dessa referência e não saber, pra mim, dá no mesmo. E ela faz caras e bocas, né? Mais expressiva que muitos K-idols hoje em dia. Porra, caramba, Jennie. Quantos carros ela tem? Ela tem uma caminhonete, inclusive ela tava dando carona pra uma pessoa aqui, ó. Ela tem o carro da Kim Kardashian, um carro de senhora e um carro de patricinha. As patricinhas de Beverly Hills. Tá até escrito aqui, nova, pra mostrar que o carro é novo. Ó, nessa cena a gente vê claramente que a Jennie não é muito boa de estacionar carro, né? Ela estacionou o carro na piscina. Ah, pera aí, eu acho que eu entendi por que a Jennie estacionou na piscina. Aqui tá escrito, ó, um P de não pode. Isso aqui significa não pode estacionar. Ela falou, ah, então não pode estacionar na rua? Eu vou estacionar na piscina. Não tem nenhuma placa dizendo não estacione na piscina, então é isso que eu vou fazer. E eu amo que o quê? O cenário é todo chique, todo rico, e você olha, tem uma cadeira de plástico. A cadeira de plástico quebra todo o clima. Mas é isso, é porque faltou recursos. Gastaram com o aluguel do residencial, o aluguel do carro, o aluguel da piscina, aí isso não sobrou budget. Jenny, só tem essa cadeira de plástico aqui, serve? Ela falou, serve. Meu Deus, 12 segundos de vídeo, eu tô falando horrores. Tá, vamos continuar. Pausa. Já vou dar spoiler aqui. Esse foi o meu figurino favorito de todo o MV. Sério, muito bonito. Eu adorei, Jennie. Esse é o seu melhor figurino de todo o clipe. Nossa, e você vê que a Jennie tem uma vibe senhora, né? Sabe quando as senhoras põem a capa lá no sofá, que pra não sujar? A Jennie põe a capa no carro. Meu Deus, e a ideia é de renda. Bem senhora mesmo. Ó, eu elogiei a roupa, mas eu não vou elogiar os sapatos, tá? Porque esse look tá muito chique pra um tênisinho véi peba desse. Não, eu acho que isso é uma bota, né? Ainda assim, esse tênis aqui pra mim é, sei lá, parece chuteira. E nada do que vem da moda hétero pra mim é agradável. A roupa tá linda, mas o calçado, essa chuteira aí de futebol, não curti não. A misericórdia. Tem uma mulher aqui no, na vitrine. É assim que você trata os seus figurantes? Você fala, moça, você vai trabalhar de manequim, tá? E aí você não se mexe. Ela prendeu ela num vidro, sem ventilação, sem oxigênio. Caramba, Dini, que trabalho insalubre é esse? Eita! Demitido. A mulher tá demitida, ela se mexeu. Não pode, mulher, você se mexeu. E ela ainda esfrega assim na cara da mulher. Só a Jennie que pode brilhar nesse videoclipe. E aí ela vai, né, sensualizar na piscina. Juro, a cadeira de plástico quebra muito o clima. Ela tá totalmente destoante com o resto do cenário. E sensualiza. Toma um banho, uma coisa. Ó,
não quer dizer que é cadeira de plástico, que é cadeira de plástico barata, tá? Porque essa cadeira aqui, ó, ela tá encostando, fazendo força para trás e a cadeira não quebrou. Porque tem umas cadeiras que a gente faz isso, só falta a gente cair. Mas a da Jenny é de qualidade. Agora eu vou dar uma voltinha no meu carro. Peraí, nem é a Jenny que tá dirigindo. Meu Deus! Ok, que a Jenny tá loira nessa cena, ela tá loira. Mas claramente, essa pessoa aqui tá usando uma peruca. Isso não é cabelo de verdade. Essa aqui não é a Jenny, galera. Isso aí eu te afirmo de certeza, não é Jenny. Será que alguém roubou o carro dela? Ó, mais um figurino babadeiro. Esse daqui também tá muito bonito. Ó, e vocês falando aí, ó, que a Jenny saiu do armário nesse MV? Tá aqui, ó. A prova. Ela que nessa cena está claramente fazendo uma homenagem a todas as caminhoneiras. Essa classe que é super importante. Será que é por isso que a galera tá falando que ela saiu do armário? Porque ela tá fazendo aqui um papel de caminhoneira. Dancinhas. E vai. E sensualiza no caminhão. Coreografia. Mano, o refrão é muito bom, não só a música, mas a coreografia é muito boa. Gente, eu já quero fazer esse cover dessa música, você tá doido? E aqui, ó, mais uma prova de que ela gravou esse vídeo no Brasil, porque aqui tá escrito gás. Ela foi comprar um botijão de gás. Porque na casa dela faltou o gás, entendeu? Eu aposto que o botijão de gás dela também deve ter aquela capinha de renda, que nem no carro. Ó, parece aqueles carros do Velozes e Furiosos. Jenny, seu carro também voa? Ah, aqui a gente tem uns lanches também. Nossa, ela comprou uns hambúrgueres, uns refris, umas batatas. Só que você vê que tem dois. Será que Jenny está namorando? E aí você se pergunta, né, o que que a Jenny ficou fazendo nesses dias em que ela estava em Atos. Ela abriu um fast food. Porque olha só, os lanches aqui tem a letra J. Deve ser o lanche da Jenny. Eu quero comer o lanche da Jenny. Será que é gostoso? E eu amo que o estilista da Jenny é ecológico, né? Porque ele não hesita em economizar em tecido. Ele deu só um trapo pra Jenny cobrir as partes. Jenny, se você estiver passando algum tipo de necessidade, tá? Você pode falar comigo, que aqui em casa a gente tem bastante tecido. Vixe, tá com defeito. Não acredito. O carro de US$ 1 bilhão ficou com defeito e ela teve que empurrar. Eita, ela tocou fogo no carro dos vizinhos, tudo. Ixi, ela tá gravando na frente de um motel. Ok. Caraca, esse prédio aqui parece ser feito de isopor. Se você duvidar, isso tudo aqui é chroma key, tá? Ela tá gravando no fundo verde. Mano, é muito carro que tá tocando fogo. Jenny, você tá contribuindo para as queimadas, tá? Eu vou te denunciar. Meu Deus, e tem um dançarino aqui, ó, de cantinho. Ele foi excluído da dança. Ele chegou atrasado, aí falaram: não, a gente já começou a gravar, você não vai mais aparecer no clipe, não. Aí ele ficou ali no canto. E aí, um passinho de funk, para mostrar, né, já que ela tá gravando no Brasil, ela tem que fazer uma homenagem ao funk. Cara, e a Jenny continua usando a chuteira dela. Só que dessa vez vermelha. E dessa vez é uma chuteira mesmo, tá? Não é uma bota. Só que é curioso, porque na cena anterior, que ela tá só caminhando aqui, ó, ela tá usando botas belíssimas, inclusive. Ó, as botinhas dela. Só que ela, na coreografia, tá usando chuteira. O povo diz que ela tá tentando sair do armário com essa música, mas ela tá usando uniforme hétero. Eu não aceito isso. Será que ela trocou o calçado porque aquelas botas são muito difíceis de. Essas botas. São muito difíceis de dançar. Aí ela falou: não, eu vou ter que dançar de chuteira mesmo. É o que vai estar tendo. Se ela vestisse pelo menos um all-star vermelho, aí barbariza. Que risada foi essa, Jenny? E desse break. E vai. Pá, pá. Ah, peraí, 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 volta. Eles usaram o cara que chegou atrasado. Ele não era da coreografia pessoal, ele só foi chamado para fazer pose. Oi, moço, você quer participar do clipe da Jenny? Claro, o que que eu tenho que fazer? Ah, só fica parado aí. E vocês veem até que ela chamou a Rosalía aqui, ó. E a Rosalía também tá com a chuteira de hétero, só que na versão salto alto, aí eu já acho mais aceitável. Valha, quem é essa pessoa aqui? Essa é a Jenny?
Não, gente, isso aqui é qualquer idol, menos a Jennie. É só eu que tô achando que não parece a Jennie nesse take? Ok, uma pausa no dance break pra fazer um comentário. Meu Deus, tem até um QR Code aqui nas partes da Jennie. Onde que esse QR Code vai dar, moça? Eu não quero nem saber. O que eu ia mencionar é o seguinte, é uma crítica em relação à edição. Se isso daqui realmente é um dance break, eu acho que deveria manter o foco só na coreografia. Só que aqui a gente vê que tem partes de dança e partes dela dando close, ó. Dança, aí ela dando close, dança um pouco. Aí vem um close e anda close, mais closes. E aí volta só no final. Essa dançarina aqui toda descabelada no final. Após o final, ela saiu toda assim. Enfim, eu acho que poderia ter focado mais na coreografia nessa parte, que é uma parte, eu acho que importante. Por outro lado, pode ser também que na parte anterior, no refrão, eles já tinham focado bastante em takes com coreografia, né? Então, ó, nesse final, eles resolveram mesclar um pouquinho mais. E vai embora. Pera aí, um anúncio da Larissa Manoela. Eu tenho uma reclamação fortíssima para fazer, tá, Jenny? 2 minutos e 27 de música? Você pensa o quê? Que eu sou um pombo na rua que se sustenta com um pedaço de pão? Volte e me traga uma música com 3 minutos. Volte, coloque mais um refrão na música e lança de novo. Bom, agora a gente vai falar a respeito das interpretações em relação a esse MV. Muita gente está falando que através dessa música a Jennie estaria tentando sair do armário ou tentando dizer qual é a sexualidade dela. E aí, quando eu vi esses comentários, eu confesso que eu fiquei bem chocada, do tipo, gente, onde que vocês viram isso que eu não vi nada? Mas parece que isso daí tá na letra da música, né? Tem uma parte aqui que a Jennie fala que a tradução quer dizer o seguinte. Esse é aquele mantra de garota bonita. Ela é tão atordoante, faz você querer balançar para os dois lados. Esse foi o trecho que chamou a atenção da galera. Só que se você vê a tradução, você pensa, uai, mas o que que tem de mais nessa parte? Só que o rolê tá nessa parte que ela fala balançar para os dois lados. Quando a gente vê a tradução, o que que você pensa? Bom, eu pensei que ela estava se referindo ao quadril dela balançar para os dois lados. Só que como a música é em inglês, na letra original ela fala Make you wanna swing both ways, que isso aparentemente no inglês, balançar para os dois lados, na verdade significaria se relacionar tanto com homens quanto com mulheres. Então isso alimentou fortemente uma teoria de que a Jennie seria bissexual, ainda mais que ela foi creditada como escritora e compositora da música. Então ela participou ali da parte criativa do rolê. Mas é que para mim assim não vale muito a pena tentar quebrar a cabeça para descobrir qual a sexualidade do idol, né? Então se um dia ela se sentir confortável para revelar isso, se ela realmente é bissexual ou não, eu acho que seria muito legal. Ainda mais se ela falar, não, eu sou caminhoneira mesmo. Outro ponto que alimentou fortemente essa teoria de que a Jennie seria bi é que a música foi lançada no dia 11 de outubro, que é o Dia Nacional de Sair do Armário. Mano, eu fico chocada que existe dia comemorativo para tudo, né? Será que existe o Dia do Brigadeiro? Qual é o Dia do Brigadeiro? O Dia do Brigadeiro é comemorado no dia 10 de setembro. Será que alguém sai do armário no Dia Nacional de Sair do Armário? Enfim, se a Jennie é bi ou não, a gente talvez nunca vai saber. A minha opinião sincera em relação ao comeback dela é que eu gostei muito da música e principalmente da coreografia. Eu achei muito boa o refrão, tanto que foi aquilo que eu mencionei. A gente vê que a câmera foca mais na coreografia quando chega no refrão. E aí até o dance break foi deixado meio que de lado, né? Comentem aqui embaixo o que vocês acharam do comeback da Jennie. Não esquece também de deixar o seu like no vídeo e se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. E eu quero aproveitar e comentar aqui com vocês uma coisa. Estamos no mês de outubro, a gente vai ter alguns videozinhos especiais de Halloween por aqui. E eu quero convidar vocês a participarem do Random Play Dance com inscritos e especial de Halloween que vai ter aqui no canal no final do mês. Para vocês participarem, é só vocês irem aqui na descrição do vídeo, que eu coloquei aqui um link de um formulário. Nesse formulário é onde você vai encontrar o passo a passo, tudo certinho, o que que você tem que fazer para participar desse Random Play Dance e ter a chance de aparecer aqui no canal, né? Então não deixem de participar, as inscrições vão até o dia 20 de outubro, beleza? Conto com a participação de todos vocês e muito obrigada por terem assistido e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!